Você sabia que a terapia quântica é baseada em informações sobre alterações de células corporais através do nosso pensamento? Pois bem, e uma das principais referências na área atualmente é o médico indiano Deepak Chopra, autor do livro Cura Quântica. Com isso, o autor no livro fala sobre o poder da mente na busca de uma saúde integral, ao qual corresponde a tudo que nos forma e afeta, ou seja, os nossos campos energéticos, físicos e emocionais. E a física quântica aplicada nessa terapia nos diz que as nossas ideias têm interferência sobre todas as informações do nosso corpo, além de poder transformá-las. Olha como é importante a gente pensar nisso. Desse modo, quanto mais conscientes delas, mais possibilidades nós temos à nossa disposição. Então, a terapia quântica, ela propõe um tratamento energético por meio da informação, da intenção estruturada, frequencial, que usa os comandos quânticos estruturados logicamente para atingir um determinado objetivo no corpo físico, emocional, mental e espiritual. E se você quiser descobrir o poder da terapia quântica e alcançar resultados extraordinários na sua prática terapêutica, nos dias 25, 26 e 27 de setembro, às 19 horas, vai acontecer 3 aulas gratuitas ao vivo, onde eu vou te mostrar os primeiros passos para você aplicar esse método inovador em 10 sessões com o seu cliente e testemunhar as mudanças surpreendentes na vida das pessoas que você atende. Com esse método, você se torna um terapeuta seguro e objetivo. Por quê? Você vai aplicando na prática e vendo os resultados acontecendo a cada encontro com o seu cliente. E para participar, é só entrar no nosso grupo VIP do WhatsApp, clicando no link da bio do meu perfil do Instagram ou no botão Saiba Mais nessa publicação. A terapia quântica oferece equilíbrio energético, alívio do estresse, melhoria da saúde, o aumento da vitalidade e muito mais. Imagine ver os seus clientes prosperando e se libertando das bagagens emocionais, encontrando a sua verdade mais elevada. Essa é a magia da terapia quântica. Compartilhe esse vídeo, assim nós podemos ajudar mais e mais pessoas. Gratidão imensa pela oportunidade. Te vejo nas nossas aulas. Gratidão.